'Cause the teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre, the true love of the mademoiselle, and now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. Said I ain't said you fools, you're gonna show you never can tell. Olá, sejam bem-vindos mais uma vez ao programa Nossa Casa. Roberta, como sempre, nos acompanhando. Obrigada, Larissa. Bem-vinda. É muito bom estar aqui. Com certeza. A nossa convidada de hoje é muito especial, a Ana, que é violeira. O que mais, Ana? Ah, pai do céu, até agora eu só descobri esse talento, né? Eu acho que já tá bom demais. Tá certo. Você é estudante ainda, né? Ah, tem essa aí também, né? A gente tem que garantir o futuro de algum jeito. Se aqui não der certo... Estamos seguindo aí. Estudo no Instituto Federal, no campus de Cascavel. Ah, que legal. Bom, gente, a gente vai aprofundar nessa conversa aqui, mas antes de mais nada, vamos para as valiosas dicas da Thaís. Olá, me chamo Thaís Machado, sou doula, consultora em amamentação, e hoje eu vim falar um pouco para vocês sobre como preparar a sua mama na gestação. Então vamos lá. O que você pode fazer na gestação para preparar a sua mama para amamentar depois? A resposta para isso é nada. Você não precisa fazer nada. Há quem diga que você pode esfregar o seu mamilo com uma esponja ou com uma toalha para calejar o seu mamilo. Isso vai, na verdade, fazer com que você resseque o seu mamilo. Há também pessoas que indicam pomadas e cremes para você passar no mamilo, para preparar ele para amamentar depois. Também não precisa. O seu organismo é incrível. Ele está responsável em gerar um ser humano incrível e também para nutrir esse ser humano incrível quando ele nascer. Se você parar para observar o seu mamilo, vai notar ao redor uns pontinhos brancos, como se fossem espinhas. São chamadas glândulas sebáceas. Elas são responsáveis por lubrificar o teu mamilo, por hidratar o seu mamilo. Acontece que, se você for calejar o seu mamilo, esfregando com esponja, com toalha, você vai estar tirando a hidratação natural do seu mamilo, do seu organismo. Então, mulher, não se preocupe, porque o seu organismo já está fazendo tudo o necessário. O que você pode fazer é tomar um pouquinho de sol na sua mama, ativar a melanina. Ativando a melanina, você vai deixar o teu mamilo mais resistente. Mas não que você vá torrar no sol, queimar, causar queimaduras no seu mamilo, tá bom? Na parte da manhã, quando tem um solzinho mais fraco, você pode sim estar tomando um pouquinho de sol no seu mamilo. Mas só, não precisa se preocupar com preparação, comprar produtos, machucar o seu mamilo... para garantir que não vá ter fissuras depois na amamentação. Na verdade, nada do que você fizer agora vai garantir que você não tenha problemas na sua amamentação depois. Se você tiver alguma dúvida sobre amamentação, se você quiser saber mais sobre esse assunto, pode entrar em contato comigo. Vai ser um prazer falar com você sobre esse assunto, tá bom? Um beijo para você e até a próxima. Obrigada, Thaís, sempre ajudando aqui as mamães de primeira viagem a ter um conforto na hora do parto e depois com o bebê. A Larissa está, né, assistindo todas, ela tô vai pôr em prática. Estou aprendendo tudinho. Bom, Ana, então para o pessoal te conhecer um pouquinho melhor, conta um pouquinho da tua história, de onde que surgiu esse desejo de tocar esse instrumento. Essa paixão, essa, né? Essa paixão. Então, diz todo sertanejo de verdade, só é sertanejo se tiver o chapéu na cabeça. Tá certo. Né? Vou colocar, então. Cara, bom, meu nome é Ana, eu tenho 16 anos, 16 aninhos, moro em Ramilândia, aqui pertinho, né? E, bom... eu sempre gostei muito desse negócio aí de cantar, de moda de viola. E é o que eu sempre digo, não é porque tá em programa, aonde eu for eu tenho vontade de falar isso em todos os meus shows, né? Inclusive Medianeira, Brasil, mundo afora, né? Tamo aí. Chama, hein? Chama eu, né? E, bom, cara, eu falo que protagonista dessa história é o meu avô, sempre.
Sempre até me perguntaram, ah, ele é músico? Até dei risada, rapaz, músico, tá longe disso. Meu avô trabalhou muito tempo na fazenda do meu pai, né? Ele tirava leite e tudo mais, e ele recolheu a vaca, né, de leite. Pra chegar às 4h30, tava na hora ali de tirar o leite, e ele ia, né? E eu tinha acho que uns 6 anos por aí, eu sempre ia junto com ele. Né? Ele falava, eu não cresci muito até hoje, ele falava assim que ele tinha que olhar por cima do mato para ver eu passando. Aí ele disse que eu passava assim e a gente ia, né? Era uns 3 quilômetros para recolher a vacada. Você acompanhava ele? Ah, eu tentava. Hoje em dia eu não acompanho mais não. Se fosse hoje, eu falava, não vai dar não. Mas na época eu ia. Eu ia de a pé, porque ele tinha um medo de andar de cavalo. Era só ele, né? Não era eu não. Aí tá, a gente pegava e ia, cara. A gente sabia cantar 2 músicas só. Era só aquilo, velho. Era o Cavalo Enxuto, do Tião Carreiro, e a Capa do Viajante. As músicas, assim, que é do Ari Pistola mesmo, meu Deus do céu. Não, não meu... é muito, né? Você conhece? De outro dia. Então de é outro... recente. É de outro dia, do outro dia. É recente. Fiz ele esse tempo atrás, cara. Mas ele conhece, ele gosta demais. E eu comecei a cantar, fui escutando ele cantar e eu fui aprendendo, né? E a gente sabia ali, aquelas 2 músicas, sabia errado também, né? Ele inventava, ele esquecia, inventava da cabeça dele. E a gente ia indo. E eu Mas falo não assim, tocava nenhum instrumento? Não, 5 aninhos, meu Deus do céu. Né? Só andava no meio do mato mesmo, né? E eu, né, comecei assim a minha paixão por música, não por viola, nem pensava, mas por música ali pelo sertanejo de raiz, foi nessa época, junto com meu avô. Ele, total incentivo ali, foi ele. Que bacana. E é bonito a gente ver, assim, resgatando isso, né, numa uma menina tão jovem. É difícil a gente encontrar com frequência ainda, isso. Né? É, uma criança. Eu tenho uma curiosidade. Diga. Quantos anos você fez seu primeiro show, assim, já com viola? Como foi essa? Pai do céu, você falava, você não acredita, né? Eu toco viola, comecei a tocar durante a pandemia, faz 2 aninhos. Nossa, é recente, então. Sim, é bem recente, cara. Eu acho que eu evoluí muito rápido na viola, porque a primeira viola que eu ganhei, né? Eu ganhei de um amigo da família, e ele pegou e me deu a viola, assim, era uma viola, cara, que, nossa, ela era batida mesmo. De tanto, aonde eu ia, eu arrastava aquela viola junto comigo. Falo que o meu desenvolvimento foi rápido por causa disso, né? Eu ia com a viola atrás, batendo nas paredes, do cantelado eu ia. E eu comecei ali no desenrolar e fui. Mas o meu primeiro show foi em Matelândia. E foi esse ano ainda. Foi esse ano? Chegou a ser esse ano. Nossa, uma rápida ascensão mesmo, né, Ana? Rápido. Ana, e você fez aulas de viola? Como é que foi? Você começou já na aula e já se desenvolveu? Né? Se fosse tão facinho assim, né? Nossa, pega o um instrumento e sai tocando, né? Nossa, é o que eu pensava quando eu conheci, mas descobri que não é assim, não. Foi bem assim, eu fazia aula de violão, né? Mas é aquele negócio que não ia, não ia, não ia, sabe? Nossa, era um negócio falhado mesmo. Aí eu peguei e larguei de mão, né? Nossa, fiz minha mãe comprar ali um violão pra mim. Nossa. Quem não teve um violão já em casa e todo nunca mundo. Tocou, né? Eu tive um teclado. Verdade. Não, mas todo mundo, cara. Você começa no violão ali. E eu também comecei assim, mas não ia. Eu fazia aula e não dava certo. E larguei de mão assim, né? Larguei mesmo. Eu cheguei a fazer aula de violão 4 vezes, assim. Né? E daí fechava, às vezes o professor parava de dar aula, às vezes eu também não ia, né? E fui largando mão. Aí eu lembro que a música que eu penava pra aprender era uma música da igreja, era acho que é Hosana nas Alturas, sabe? Nossa, mas não ia de jeito nenhum. E eu estressava, rapaz do céu. Mas a trajetória na viola foi que esse amigo da família, né, que eu tinha comentado, eu peguei e a gente tava assim, eu sempre cantei com a minha família muito, tem um primo meu que ele é gaiteiro e tudo mais, a gente cantava no churrasco, né? E ele pegou um dia, tava junto, esse amigo da família, e tava meio assim, meio pra lá, meio tomado, né? Aí nem dei conversa, que nem ele tava se ouvindo o que ele tava falando, né? E eu falei assim, falando, né, conversando com ele, tinha feito aula, não sei o que, daí ele falou, não, você gosta demais de cantar, tem uma viola minha que tá 50 anos na minha família, e eu vou dar ela pra você. Fui dormir dando risada no negócio daquele, né? Falei, nem deve ter viola Até nada. Até parece. Cara. É, né? Deve estar confundindo ali com a casca de árvore. Falando, é viola nada. Beleza, né? Peguei, fui pra cá. Falei pro meu avô, né? Meu avô ficou mais feliz do que eu, porque ele já me via a violeira formada, rapaz do céu. Ele me via a Bruna Viola na orgulho. Castela. Não, não. Ele já imaginava eu, mundo afora, em Barretos, tocando. Ó. É Barretos, chama eu aí. Tá brincando. Aí tá. Acontece que teve um certo dia que a gente tava pescando, né, que ele mora num sítio ali junto com os parentes, nós, a gente pegou e foi e passou na casa dele. E ele tava lá. Daí a gente brincando falou da viola, e ele pegou e foi lá, pegou a viola, cara.
a viola, mas tava mais empoeirada que a terra da fazenda quando tava o sol de 30 graus que tava hoje aqui em Medianeira, que a senhora tava falando agora um pouco. Sim. Não, tava, né, empoeirado o negócio. Aí eu peguei, sim, olhei, né, e ele pegou a viola, 50 anos na família dele, e deu pra mim, na frente do filho dele. Uma relíquia. Que honra, né? Nossa, mas na hora, sim, cara, a minha única reação foi desespero, né? Eu pensei, agora eu tenho que fazer. Foi isso, mano. Falei, não juro. Eu nunca tinha visto tanta corda, assim, só em cerca, né? Que a gente vê uns fiapos, nunca tinha visto, não. E eu tava lá. Falei, nossa, agora vou ter que aprender, né? Aí, tipo assim, peguei e falei lá pro meu tio. Meu tio arrumou e ele pegou e começou a fazer uns ponteados e outro. E eu falei, você podia ensinar pra mim, não sei o quê. Ele falou, não, eu ensino. Aí eu peguei e comecei a minha trajetória ali, nessa. Daí ele pegou e me passou ali umas primeiras notas ali, uns primeiros ponteados, ele me ensinou umas músicas e outra. E depois eu peguei e comecei a pegar na internet, né? E tem aquele negócio de primeira música, essas coisas aí. Foi assim, mais ou menos. Muito legal. Bom, Ana, pra gente ir pro intervalo rapidinho, posso pedir pra você fazer uma palhinha aqui pra nós? Pode pedir, sim. Deve, né? A violeira vem aqui e não quer tocar. Tem que mostrar, né? Prosear? Verdade. Mostrar aí um pouquinho, então. Vamos lá. Uma palhinha, ela deu um show. Deixar o povo curioso. A gente vai pro intervalo, já a gente volta. Seja bem-vindo a Lar Supermercados. São 16 endereços na região, oferecendo somente o melhor para você e sua família. As lojas são climatizadas, amplas e confortáveis, acesso fácil, variado mix de produtos de qualidade e um atendimento de primeira. Se você já é nosso cliente, obrigado pela preferência. E para quem ainda não conhece as nossas lojas, fica aqui o convite. Esperamos por você. Apareça! Lar Supermercados, a melhor opção de compras da cidade. Casa Dona Benta, aqui é o lugar certo para você. Muitas opções em louças, talheres, panelas, tudo para a decoração de sua casa. Presentes para homem? Sim, facas para diversos cortes. Tábuas, espetos, grelhas, carrinho, tudo para o seu churrasco. Sua bebida gelada até o último gole? Uma coleção completa da Stanley você encontra aqui e muito mais. Vai casar? Deixe sua lista de presentes aqui. Você é o meu convidado a se surpreender com a Casa Dona Benta, sempre presente nos teus melhores momentos. Na Conectel você encontra novidades e variedades e todos os acessórios para seu celular e tablet. Suporte para mesas, veículos e motos. Cabos de áudio, vídeo e adaptadores. Roteadores e repetidores de internet. Conheça também toda a linha gamer e os consoles com jogos retrô. A Conectel é revenda Tim. Venha conferir os planos com muita internet para você. Venha para a Conectel você também. Na Master 10 você encontra tudo para a sua família e para a sua casa com preço máximo de R$ 12,99. Roupas do bebê ao vovô, masculinas e femininas. Maquiagens, decoração, utilidades e muitos utensílios de cozinha. Além de uma grande variedade de brinquedos. Venha para a Master 10. Produtos com preço máximo de R$ 12,99. Desde 1999, o Escritório Águia é referência em Medianeira e região. Serviços de alteração e baixa de empresas, contabilidade, análises tributárias, folhas de pagamento e e-social, também para empregadas domésticas.
abertura e orientação para empresas MEI, certificados digitais, declaração de renda para pessoas físicas e empresas, regularização de obras. Escritório Contábil Águia. A Sonobon Colchões e Enxovais está no mercado há mais de 20 anos, sempre zelando pela qualidade dos produtos e comprometimento com o cliente. Trabalhamos com o maior mix de marcas em colchões e enxovais da região. Temos a maior variedade em produtos, condições de pagamento facilitada e o melhor desconto à vista. Conforto, satisfação e realização. Piso laminado, piso vinílico anti-umidade, rodapé poliestireno, branco e em cores. Forros drywall e PVC, madeirado, em cores, revestimento 3D. Forros acústicos e removíveis, divisórias, Eucatex e drywall. Persiana rolô, coleção completa, grama sintética. Tudo isso você encontra na Cindy Acabamentos. 26 anos realizando sonhos. Estamos de volta e hoje o talento tomou conta desse estúdio aqui, né, Roberta? Muito bom esse estúdio hoje aqui, com essa musiquinha muito bonita, me lembra a Bruna Viola. Bom, a Ana participou do nosso podcast, que estreou essa semana aqui também, o Bull. Então a gente vai ver um trechinho da matéria. Rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal do Music, do Bullcast. Saca só quem nós vamos entrevistar e se liga nesse som de viola, fica com a gente até depois dessa vinheta maravilhosa aí. Escuta! Até esqueci de soltar o app. Toma! Bom, galera, a gente está aqui no cenário do Bull Podcast hoje. A gente veio para fazer um make-off, mas eu cheguei aqui, já pensei em outra matéria. Primeiro, mostrar que esse cara aqui apresenta de bermuda também. É, para você aí, cara de égua, que fica me enchendo o saco quando eu tô lá na minha bancada de bermuda e chinelão também. É, eu ia vir de chinelo. A minha mulher falou, coloca um tênis. Vai de tênis, pelo menos. Maico, Du e Ana. Chamei ela de Ana Viola agora aqui. Ela falou, pode inventar o que você quiser. Viola, violeira. Essa menina é sensacional, cara. Bom, adorei o cenário de vocês, primeiro, né? Eu acho que é uma nova atração da nossa Conexão TV que vai arrebentar a boca do balão. E eu fiquei surpreso com o talento e a desenvoltura dessa menina que vocês receberam hoje aqui. Ana, a gente vai conversar por último, tá bom? Maico, show de bola, parabéns, cara. Eu
pensando lá com os meus botões, cara, nunca acertei tanto num convite que nem esse que eu fiz pra vocês. Obrigado, cara. Foi a entrevista mais fácil que eu fiz até hoje, né? A Ana desenrola demais, cara. Meu, muito feliz. E galera da Conexão TV, cara, espere a gente quer trazer muito mais conteúdo legal, gente interessante, coisa bacana pra vocês aí, que nem a Ana hoje apavorou aí, né, Luciano? Bom, eu pensei que ia ser um podcast, um programa só com bom e velho rock and roll, e hoje a gente já começa com modão de viola, hein, velho? É, na verdade é aberto à cultura, né, Luciano? Aquela nossa ideia de trazer todo mundo que tem tanto da arte do rock and roll. Se você quiser participar também, inclusive, né, já tá, fica aberto aí o pessoal do rock, do pop, do jazz, do sertanejo, pintura. Dança, balé. Dança, qualquer coisa. Vem aí, vamos trocar uma ideia da risada. Eu tô aqui pra sofrer bullying. Né? E vamos nessa. Muito bom. Eu vou passando o microfone pra eles. O Du tava atrás das câmeras hoje, né? Faz um trabalho sensacional também. Bom, parabéns, Du. Obrigado, Luciano. Quero agradecer também a Ana, a família dela que tá aqui no... Nos por trás da câmera, que é o Maico, que fez essa brilhante entrevista, né? Eu falei, Maico, vou pegar o seu lugar, tá, meu querido? É isso aí, pessoal. Como o Maico falou, o Luciano também, vai ficar aberto aqui, a casa vai ficar aberta para você que está na arte, está na cultura. Venha para cá. A gente só ainda não tem um polidense aqui, né? Então, você que faz polidense ainda não é o momento. Mas é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Bom... Não vou falar muito com a Ana sobre o trabalho dela, sobre o talento dela, porque vai ficar, né, aquele gostinho assim de se assistir esse programa que vai ser o de estreia, assim, né? Sim, esse vai ser o estreia, né? A gente talvez reprise outros programas para mais para frente, mas esse vai ser o carro e o chefe, o primeiro que vai ao ar junto com a TV Conexão. Primeira mulher no podcast. E, inclusive, a primeira mulher no podcast. Primeiro pé na porta. Muito bem. Cara, 16 anos a menina arrebentou a pau. Estou saindo daqui boquiaberto e um pouquinho mais fã de moda de viola agora. Ana, te apresenta para a galera, então. Ai, ai, ai. Boa noite, gente. Bom, meu nome é Ana, né? Vocês já estão ligados aí que foi falado. Ana Viola, menina da viola, violeira. O que remete aí, vocês podem estar chamando, entendeu? Tamo aí. Bom, como foi falado, né? Já cheguei metendo coice aqui na porta. Não estava sabendo que eu ia ser a primeira mulher. Fiquei muito feliz de estar nessa posição aqui com vocês, cara. Feliz demais por ser convidada, entendeu? Então, obrigado aí pela TV Conexão, pela produção inteira, muito incrível. Como eu falei, tecnologia demais, que pra mim só tinha a câmera do meu A30S, e eu descobri que tem um monte de câmera aí, rapaz. Então, queria agradecer aí vocês, tá? E é isso aí, entendeu? Entra aí no podcast aí pra saber um pouquinho da nossa história, da nossa, né? Que foi falar de todo mundo aqui hoje. Quer conhecer um pouquinho mais da Ana? Em breve, na nossa programação. Ó, vocês trabalham, viu? Preciso ganhar R$2.000 por dia. Tá bom, hein? Tá valendo. Já fica o convite. Ó, vou aproveitar já para convidar a Ana para que ela vá para o Nossa Casa, o programa das nossas meninas, né? As nossas apresentadoras. Aí você vai para a cozinha também? Conta um pouquinho da tua história e vai pra cozinha pra ver se você manda... Miojo. Faz miojo? Faz miojo só, pode ser? Um ovo frito? Tá valendo. Aqui eu tô comendo amendoim, como você tá vendo. Tá, tá chique, porque lá no estúdio tem nada. Vamos lá, então. Valeu, galera. Ó, bem-vindos. Próximos dias, na terça-feira, o horário ainda a ser definido na nossa programação. Estreia de podcast. É, o... Na verdade, o podcast, né? Bull Music é o nosso canal, mas vai ficar como Bullcast. Eu tava trocando aqui, já. Não, mas tanto faz também. A gente não definiu o nome direito, vamos acertando aí. É o nome da violeira. Vai isso, vai que vai. Eu sou um mago, assim, pra trocar o nome de todo mundo. Então, estreia com a Ana na nossa programação. Bom, esse podcast estreou essa semana, estreou com uma chave de ouro já, né? Com sucesso desse. Rapaz, se eu falar que o negócio saiu ontem e a família inteira já assistiu, foi mais de uma vez. Tinha gente que ficou sem dormir aí pra assistir, a gente ali, ó. A mamãe e a tia estão aqui nos bastidores acompanhando. Já me senti uma estrela, né? Falei pra mim... Pode ser, o microfone eu só usava pra cantar e mais ou menos ainda. Gente, tem o Instagram aí, né? A produção e os Piazão vai colocar aí na telinha pra vocês, tá seguindo. Eu sempre posto uns vídeos lá, uns Reels, né? Então quem quiser acompanhar um pouquinho do meu trabalho,
corre lá. Quiser também contratar aí para algum show, eu tinha parado um tempo de fazer show, né? Eu parei por causa dos estudos, né? Que eu estudo também, não tô vivendo só de música ainda. Mas, né, se tudo der certo, então, pode chamar aí, né? Entra em contato no Instagram, ou se não, também com alguma das garotas daqui, né? Garotas, viu? Gostei das garotas. É comigo mesmo? Não podia ser outro, né? E, bom, entra em contato aí, né? Medianeira aí tem uns barzinhos legal, céu azul, tem bastante lugar aí, gente. Então, quer chamar, quer escutar uns modão, chama. Quer chamar pra comer um churrasco, chama também, que eu vou muito feliz. Evento que for, tá tranquilo. É, evento que for. Vai, vai. Bom, gente, vamos fazer uma pausa aqui na nossa conversa para ver mais uma oportunidade do Espaço 3. Dando um giro nas principais oportunidades de Medianeira, a gente vai falar agora sobre bons condomínios. E falar em bom condomínio, a gente tem que pensar em condomínios consolidados. E um deles é o Jardim Universidade. Vamos até lá. Jardim Universidade, um condomínio consolidado, espetacular. Toda a infraestrutura e segurança que você precisa para você e sua família. E aqui a gente tem uma oportunidade muito legal. Uma ampla casa com quase 400 metros quadrados, 3 quartos, mais uma suíte, 4 salas, um acabamento muito legal, piscina, todo o conforto que você precisa. Venha até Espaço 3, conheça os detalhes desse imóvel numa condição super especial, num condomínio muito, mas muito legal. Corre lá para Espaço 3, que lá tem a oportunidade certa para você. Bom, antes da gente ir para o intervalo, vamos ouvir mais um pouquinho de música? Dá para fazer um pedacinho, né? Dá para fazer, porque eu sempre falo em todo show meu. Cada música é R$20. Então, depois... Vai custar caro esse programa mas hoje. Mas só um pedacinho é mais barato, né? Não. Não? Cadeira, gente. Vamos cantar um pedacinho então, né? Tava falando da Bruna. Cantar aqui a música que eu cantei com ela. Né? Nossa, eu cantei tudo desafinado. Tem um pedaço no meu Instagram que até falei assim, canta, Bruna, pra ver se ela salvava, porque eu tava fazendo tudo errado. Mas vamos lá, né? Tião Carreiro tá aqui e vamos lá. Pode cantar junto, não precisa ter vergonha, não. Aí vai estragar. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele de espora. E as mulher namoradeira, eu passo o couro e mando embora. Segunda parte é com você, tá? Ah, não. Eu esqueci que eu tinha esquecido da música. Chama. Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem violeiro embrulhado. Deus me livre. Pros prisioneiros inocentes eu arranjo advogado. E a sogra encrenqueira eu dou de laço dobrado. E os violeiros embrulhão os meus versos tão quebrados. Contratada pros shows já. Eita, nós. Chama. Chama aqui, eu vou fazer uma dupla já aqui, ó. Já a gente volta. O melhor atendimento, essa já faz parte da sua vida. Fiesa é a oficina preferida. Fiesa é a oficina preferida. Segurança, transparência, o seu veículo sempre em boas mãos. Fiesa é a sua melhor opção. Fiesa é a sua melhor opção. O que era bom ficou ainda melhor. Top Car agora é Fiesa. Uma nova marca, um novo conceito, mas o melhor atendimento e os serviços impecáveis de sempre. Então já sabe, a Top Car agora é Fiesa, sua oficina de confiança.
Chapas Grill é o restaurante e pizzaria perfeito para a sua família, com a qualidade de quem é referência no mercado. O nosso cardápio é composto pelos principais clássicos regionais, com os ingredientes da mais alta qualidade. Servimos diariamente, buffet livre e por quilo, saladas, pratos quentes e chapeados todos os dias. À noite, nossas deliciosas pizzas, porções e várias opções à la carte. Dê mais vida à sua vida. Deixe seu dia diferente. A vida precisa ficar mais colorida. Em casa, no trabalho, nas ruas, na nossa cidade, com nossos filhos, com a nossa família. Nós da Magia e Cores te convidamos para dar mais vida à sua vida. Magia e Cores. A vida precisa ficar mais colorida. Pra quem procura estofados com conforto de verdade, viu que é o lugar certo, a maior variedade. Do clássico ao moderno, para o quarto, pra sua sala de janta ou de estar. Estofados Vilkins, o melhor para o seu lar. Cuidamos bem de você, Vilkins é o seu lugar. Estofados Vilkins. Um diferencial aqui da Videosom são as portas automáticas para vans. Mais praticidade. Evita que o motorista tenha que descer do veículo para abrir e fechar a porta. Proporciona agilidade sem desperdício do tempo. Fale com nossa equipe e saiba mais. Já estamos de volta e nós vamos direto para o nosso novo parceiro Espaço Casa, que está rolando promoção. Nós estamos de volta aqui no Espaço Casa porque a loja está cheia de promoções. Além de promoção de pisos, revestimentos e toda a loja, ainda tem o saldão, né? Isso mesmo, a gente está com bastante saldão. Os pisos estão todos identificados, tem bastante piso em promoção. Preços incríveis. A gente pode correr para a loja, que a gente já deu um giro aqui. Aqui a gente tem alguns exemplos dos revestimentos e pisos que estão em promoção. Tem muita coisa, muita opção para todos os tipos de bolso, né? Exatamente. Quem quer fazer uma pequena reforma, quem quer comprar piso para ainda conseguir ter uma casa nova até o final do ano. Então tem cerâmica, tudo de qualidade. Promoções e o saldão vão durar até o final do ano. Até o final do ano ou até os estoques continuarem. Tá certo, então pode vir para Espaço Casa que aqui vai ter uma opção para você. Isso aí, a loja está cheia de novidades com promoção e saldão ainda até o final do ano. Muito bom, né? Mas, Ana, conta do seu avô, do seu avô. É tão bom, né? Porque eu sou avó. Queria que minhas netas tivessem orgulho, que eu sei que você tem do seu avô. Nossa, eu tenho demais, cara. Eu amo demais ele, demais mesmo. Eu falo assim que, onde eu estiver, se der resultado, assim, esse negócio de viola, de show... Você é grata eternamente ao meu avô, né, cara? Toda a vida, cara. Mas, né, a
males que vêm para bem. Eu tô falando que só coisa boa, Eduardo, presta atenção, foque. Aquela câmera ali, foca. Acontece que uma vez, meu pai, né, ele trabalha com gado de corte e ele trabalhava com gado de leite também, né, as vacas holandesas. Aí o que acontece? Acontece que tinha um bezerro, um Nelore, né, pequenininho, que a vaca rejeitou ele. Ele ficou guacho. É quando a vaca rejeita. Tem que amamentar rejeita. Com a mamadeira. É, essas coisas assim, né. Aí o que acontece? Acontece que eu, nossa, queria o bezerro, aí o meu pai... Ele deu o bezerro achando que o bezerro ia morrer, né? Ele falou, pega, né? Fica com esse aí. Fica. Nossa, filho, de bom coração. Tava nada, filho. O bezerro ia morrer, né? Pegou e me deu. Daí eu lembro que o Eduardo, ele tratava, eu não fazia nada. O bezerro era meu, mas quem cuidava era ele e minha avó, né? Beijão aí pra você também, avó. Eu judiei da minha avó no último programa, agora eu vou elogiar. Geralmente é assim, os netos ganham os animaizinhos, mas quem cuida é a avó. Ah, lá em casa é igual, assim, viu? É assim, rapaz. Aí o que acontece, né? Acontece que eu peguei, tava lá aquele bezerro, meu avô cuidava, rapaz, meu avô ia lá todo santo dia e quebrava um ovo na boca daquele bezerro, que ele falava que ajudava, não sei o quê, ajudava ou não sei, né? Sei que no final deu certo. Tão certo que, né? Aí meu avô pegou e tava lá, assim, certo dia ele terminou lá de cuidar ali, de tirar o leite da vaca, já terminava, já era meio tarde, né? Aí ele ficou lá lavando a mangueira, a ordenha e tudo mais, e eu tava junto com ele, né? Porque às vezes eu tinha um surto assim de, eu vou dormir na fazenda aqui, acampar nada, dormir. Dava meia-noite, ligar minha mãe me buscar chorando, né? Mas eu tava lá. Daí, beleza, eram umas 9 horas da noite, por aí, e aquele dia lá tinha atrasado bastante, ele tava limpando as coisas, minha avó tava fazendo janta. Eu tava lá sempre no pé dele, né, enchendo o saco, cantando as duas músicas que a gente sabia, né? E nisso, na labuta lá, ele pegou e tratou lá o bezerrinho, né? Ele, porque eu tava junto, eu só olhava, né? Olhava e passava a mão, assim. Ai, a minha fortuna crescendo aqui. Aí o que acontece? Acontece que ele pegou e deixou a porteira aberta por um vão, né? E esse bezerro, ele ficava sozinho e as vacas ficavam soltas no pasto. E aquela porteira que ficou aberta, que ele esqueceu aberta, deu pro pasto das vacas. E o bezerro entrou lá no pasto das vacas. O que acontece? As vacas, né, que a época ainda tava meio friozinho, elas ficam tudo amontoado assim, né? Fica tudo junto, né? Dormindo assim. E beleza, o que acontece? Acontece que o bezerro pegou e escapou e ele entrou por trás das vacas. Tipo, as vacas, elas estavam tudo assim, né? Amontoada. E o bezerro entrou atrás delas. E o que acontece? Acontece na hora eu vi, chamei meu avô, né? O meu avô, o Lampião quase, né? O Zé Leôncio da novela, pegou e foi atrás, né? De ir junto, né? De ir lá catar as vacas lá, ver o fim que tinha dado o bezerro, catar o bezerro de volta, porque ele era pitinho demais pra ficar lá, né? E eu fui atrás. A pioa! Meu Deus! Fui atrás. Salvadora do bezerro. Não, nossa senhora, filho. Luísa Mel. Peguei e fui, né? E o que acontece? Acontece que o meu avô, né, se de dia ele já não enxergava eu, mas de noite. Eu nem sei se ele viu, se eu tava junto ou o quê. Sei que eu peguei e fui, né, junto com ele. O que acontece? Acontece que eu parei na frente das vacas. Aqui, ó, como se fosse foca aqui no braço da viola. Que as vacas, eu parei na frente e o bezerro tava atrás. E meu avô entrou por trás das vacas. E no que ele foi tocar, ele pegou e foi catar o bezerro. E as vacas assustou de noite, né, porque não foi sem farolete nenhum. Só com a coragem, né. E fomos. E daí pegou e chegou assim e ele... entrou por trás, eu tava na frente das vacas, assim. E as vacas pegou, levantou e assustou, e na correria começou a vir, né? Começou a vir. Mas essas vacas holandesas, elas não são bravas mesmo, né? E eu que era cagona. Aí veio a primeira vaca e eu desviei. E a segunda, ela, nossa, mas o vô tocou assim, deu no meio, assim. Questão de que bateu assim na minha barriga, é verdade mesmo. E eu voei longe. Não, voei. Nossa. Fui parar. Na sua perspectiva, você voou. Pra mim era longe. Pra mim foi muito longe. Não, mas eu deu pra dar um sustinho ali, né? E daí eu fiquei sem ar na hora, e daí o meu vô pegou e levantou eu e sacode pra um lado, sacode pro outro. Uma anarquia, rapaz. E eu chorando, achando que ia morrer, não conseguia respirar. Uma anarquia. E ele pegou e sacudindo eu, assim, né? E aquilo aí descontou todo o ódio que ele já tinha que fazer passar. Ele sacudia os braços, assim. Uma anarquia, né? E acabou que chorei muito, engasguei com o choro, eu tava até respirando, mas eu já tava na minha cabeça que eu tava morrendo, nem acreditava mais, né? E eu peguei, chorei demais, nem larguei o bezerro lá, nem fui atrás de bezerro, coisa nenhuma, e voltamos. Nossa, voltei chorando, e liguei pra minha mãe, pro meu pai, que eu queria ir embora, não sei o quê, tadinho do voo. Ele pesou a consciência dele. Eu vou voltar esse peso na sua consciência, tá? Lembre-se disso, você é merecedor de eu estar aqui, mas você também quase tirou isso, Eduardo. Coitadinho, foi sem querer, né? Foi salvar o bezerro. É, salvou o bezerro e esqueceu de salvar eu, né? Olha que benção. Eita, boa. Bom, já que a gente está contando essas histórias aí de fazenda, de sítio, nós vamos falar um pouquinho agora sobre um projeto muito especial, que é a ecoterapia.
Hoje é dia de inauguração da ecoterapia aqui do Instituto Lídia Valiati, um espaço que visa atender as crianças com necessidades especiais e melhorar o dia a dia delas. Parceria com a entidade AMOA, desenvolvem um projeto de reabilitação através de ecoterapia com crianças e adolescentes com múltiplas deficiências, deficiência intelectual e transtornos globais do desenvolvimento. De hoje foi um dia de muita emoção e muita comemoração também nessa inauguração desse espaço maravilhoso. É, para a família é um momento muito especial, né? Um sonho que já vinha sendo pleiteado, vinha sonhado há um bom tempo já, né? E um momento para uma família assim, diferente, né? Acho que quando você põe um sonho em prática e consegue acontecer, fazê-lo de fato acontecer, né? Você fica com o coração cheio de alegria. Então hoje, para a família Valiati, é um momento muito, muito importante. É o primeiro sonho implantado, né, da ecoterapia junto ao Instituto Lídia Valiati, e com certeza verão novos sonhos, novos projetos, né, para que a comunidade ganhe cada vez mais, né, com esses nossos projetos, com essas nossas visões de entender que sem a comunidade não somos ninguém. Com certeza um sonho, uma idealização da família, mas que se reflete muito na comunidade e nas crianças também, que tanto vão usufruir desse espaço aqui. É, especialmente, né, são crianças que têm bastante dificuldade, né, e nós precisamos olhar isso com carinho, olhar isso com dedicação, porque elas tiveram a infelicidade, né, de vir ao mundo com alguma deficiência. Então, nós como comunidade, como família, temos a obrigação, né, de fazer parte, fazer esse atendimento, né, de uma forma ou de outra, para que eles tenham um pouquinho mais de vida acolhida, um pouquinho mais de vida em abundância, um pouquinho mais de vida próxima, e acho que a parte que a família pode fazer, e eu tenho certeza que a nossa região também faz isso muito bem feito, porque eles precisam muito da gente, né? As crianças precisam de fato, têm dificuldade, eu acho que nós precisamos nos voltar muito a isso, é uma coisa que nos inspira, então nós precisamos pôr isso em prática. Ecoterapia, ela trabalha os animais para estimular essas crianças de uma forma diferente. Isso, então assim, é a terapia, né, através do cavalo, né, então assim, ela traz grandes benefícios, né, é comprovado cientificamente que os ganhos com essa terapia, eles são imensuráveis. Hoje é um momento muito especial, uma conquista muito grande para a Amor e para as crianças também, que vão se beneficiar muito desse espaço, né? Isso, hoje é um dia só de agradecer, né, de muita gratidão, é, por a gente ter conquistado esse espaço e pela família Valiati, na verdade, ter confiado em todo esse nosso trabalho que a Moa já vem desenvolvendo desde 2005. Então, esse espaço hoje, ele veio agregar, né, muito mais qualidade aos nossos atendimentos e oportunidade, uma oportunidade maior de reabilitação para as nossas crianças e adolescentes. Então, realmente é o momento de agradecer. Agora tem a capacidade de atender quantas crianças aqui nesse espaço? Olha, hoje com o espaço que nós temos e a quantidade de cavalos e também de profissionais, nós podemos chegar até 200 crianças e adolescentes sendo atendidas nesse espaço. E a gente futuramente quer chegar, né, nesse número e poder proporcionar todo esse trabalho maravilhoso para quem precisa.
realmente um projeto muito bonito que dá muito orgulho da gente ter aqui em Medianeira, né, Roberta? Um orgulho, especialmente para os alunos da MOA, né, Larissa, que têm recebido esse projeto da família Valiati, que tem dado um grande impulso no tratamento de nossas crianças que têm dificuldades múltiplas, né? E já está funcionando, né? Já estava funcionando, agora a partir da inauguração, as crianças estão tendo um desenvolvimento muito bom. Muito bem. Bom, no próximo bloco a gente vai ter uma surpresa, então, na cozinha, é isso mesmo? É, bem surpreendente mesmo. Bom, para a gente ir para o intervalo, então, mais uma palhinha, que depois vai ter que largar a viola, né? Depois tem que largar, pegar nas panelas um pouquinho. Vou cantar uma meio sofrida, né? Um negócio mais... Tem que cantar junto essa também. Eu canto todas. Fizemos a segunda voz. Bem, terceira fé. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela. E disse que encontrou outra pessoa. Foca aqui, ó. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela. E me pediu pra entender, encarar numa boa. Solte a voz, como? Como se meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brincou comigo. O que ela disse? Disse em poucas palavras, por favor entenda. O seu nome vai ficar na minha agenda. Aonde? Na página de amigos. E... que eu posso ser amiga de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela. Eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Segura! É. Chama! Se você está construindo ou reformando, venha para Espaço Casa Pisos e Revestimentos, uma loja exclusiva e especializada em acabamentos. Aqui você encontra tudo o que você precisa para dar aquele toque final na sua casa. São diversos tipos e modelos de cerâmicas, revestimentos, porcelanatos, laminados, pisos vinílicos e muito mais. Sempre das melhores marcas e com atendimento personalizado. E deixa eu te contar um segredo, as condições de pagamento e os preços são os melhores da região. Se você está em busca do acabamento perfeito para o seu ambiente, é aqui que você vai encontrar. Então não perca mais tempo, vem para Espaço Casa, Pisos e Revestimentos. Aqui no Carrossel, os pequenos estudantes são recebidos por professoras carinhosas e qualificadas na educação infantil. A equipe preza por um ambiente amoroso, confortável, seguro e muito bem higienizado. Com a proposta de ensino, cuidados e conexão afetiva, nossos pequenos têm uma rotina organizada entre atividades lúdicas e estímulo pedagógico, intercaladas com sonecas, refeições e trocas de fralda. E todas as refeições são preparadas diariamente com ingredientes frescos na cozinha do Carrossel. Respeitamos a maturidade de cada criança, as individualidades e as necessidades. Acreditamos que na infância cultivamos as melhores lembranças. Embarque nesse carrossel, você também! A GDS Equipamentos de Proteção atua há 13 anos no mercado de segurança do trabalho. O nosso principal objetivo é garantir a proteção para o trabalhador. Trabalhamos com produtos da Nutriex, linha completa para todos os ramos de atividades, linha hospitalar, luvas para todos os segmentos, capacetes, sinalizações e respiradores para trabalhos em áreas tóxicas.
GDS Equipamentos de Proteção. Há 13 anos garantindo a proteção para o trabalhador. Com mais de 50 anos de mercado, a Castor é referência de qualidade. Temos uma grande variedade de colchões, roupas de cama e travesseiros para melhorar a qualidade do seu sono. Venha conhecer a nossa loja e se apaixonar por nossos produtos. Castor, um sonho de colchão. A nossa Planeta Esporte você já conhece. As melhores marcas para todas as modalidades estão aqui. Venha conhecer também todas as novidades da coleção Fitness e a linha completa para Beach Tennis. Planeta Esporte, as melhores marcas para todas as modalidades estão aqui. Bom, já estamos de volta da nossa cozinha e a gente gosta de colocar os nossos convidados na berlinda, né, Roberta? É um teste, né? E nós provamos e aprovamos. É, senão aí. A gente fala que não tá bom. Bom, a gente fez o desafio pra Ana vir pra cozinha, ela falou que vem. O que que vai sair, Ana? Ah, eu gosto de coisa mais exótica, né? Aí, bom, primeiro, né, que falaram que é um teste, eu espero que não seja reprovado, entendeu? Então não me reprovem. Até hoje ninguém foi. Né? Por favor, não me reprovem. Não me reprovem, entendeu? E bom, vou fazer um negócio aqui que eu entendo, né, que não tem mais fácil, porque usando tererê, ó que benção. Bem agro, né? E cadê? Tem um, aí ó, tem aqui os trem, eu vou ensinar vocês, que aqui é pra descontrair, pra tirar a atenção do prato principal, né? Ah, esse é o acompanhamento. É que é pra tirar o gosto da boca depois. Entendi. Vamos lá então, ó, ensinar você que é Nutelinha, entendeu? Que é piada e prédio, toma tererê com suco, a fazer um tererê de verdade, tererê, né? Tererê com Guaraná? Credo. eu tô de dieta, já foi falado isso. Enfim. Primeiro, você bota água, né? Aqui já tá aqui dentro da garrafa tudo. Bota gelo também, se tiver, né? Porque tererê quente, ninguém merece. Quente é chimarrão, né, gente? Meu Deus do céu. E bom, e você que toma tererê com suco, você enche os olhos de cisco. Ninguém aqui, sim. Tá bom? Sim. Vai tomar na sua casa? Engraçado, não entope? Não, essa aí é bom, isso aí, cara. Nossa, meu marido, vamos mudar. Bom, gente, a gente vai dar um pulinho lá na Dona Benta. Assim que a gente voltar, lá na aí... Na Benta tem tudo de tererê tem também. Tem tudo pra tererê. Inclusive aqueles copinhos lá no telinha de tomar tererê também tem lá. É, no telinha. Aqui toma, tá na mão assim, ó. Vamos pra Dona Benta. Hoje, aqui na Casa Dona Benta, vim mostrar um pouquinho pra você das novidades que vem chegando pra final de ano da feira AB Casa, que aconteceu em São Paulo, e muita coisa linda para sua casa. Então, louças, aparelhos de jantar, essa linha marmorizada no marble, que é no preto e branco, também com dourado, são a tendência para o final de ano para você deixar sua mesa linda. E não fica um valor alto você ter peças de qualidade em porcelana, em louça, em vidro e cristais. Um exemplo é esse bule, que ele é térmico com gatilho para manter seu leite, seu café quentinho por apenas R$ 75,00 e ainda a gente parcela para você. Uma infinidade de taças, copos e jarra para você. Aqui na Casa Dona Benta nós temos os materiais desde o vidro até o cristal. Então, muitas opções de copos e com um preço incrível. Essa taça, por exemplo, que é linda, de vidro de cerveja, está apenas R$ 9,90. Copinho americano para você que tem um estabelecimento, uma lanchonete, apenas R$ 1,19. Então, são preços que cabem no seu bolso aqui na Casa Dona Benta. Coleção maravilhosa que chegou na Casa Dona Benta é a coleção das suculentas. Essa é uma coleção que tem um pouquinho só para você, mas muito mais aqui na loja. São aparelhos de jantar, pratos individuais como esse que você está vendo aqui, xícaras com pires, então você pode ter aí na sua cozinha com um preço incrível. Um exemplo é esse prato das suculentas que são vendidos individual por apenas R$ 19,90. Também a linha de eletroportáteis, como esse que chegou da Britânia, no rosa, desde liquidificador, sanduicheira, batedeira, espremedor de frutas, então tudo para você. E ainda parcelamos no cartão
numa parcela pequenininha que com certeza cabe aí no seu bolso. Espero você aqui na Casa Dona Benta. Lá na Dona Benta tem tudo que a gente precisa para a cozinha. Inclusive, a nossa cozinha é toda Dona Benta. Nossa cozinha é linda, maravilhosa, por causa da Dona Benta, né? E agora a gente já está com todos os ingredientes da super receita aqui. Uma grande variedade. É um... É exótico, tá? É um talharim. Fih, é assim, qualquer coisa você puxa o S e fala que é francês a receita. Isso aí. Assim então, funciona. Então, vamos lá para a nossa receita. Nossa receita! Bom, eu fiz isso daqui umas duas vezes, né, na minha vida. Que geralmente é com água, mas tinha que ser... Primeiro você quebra o miojo, né? É, filho. Firmeza aí, né, gente? Ah, olha, o fogo pai. Já também? Pode ligar. Aqui, aqui, Larissa. É o do meio. Uhum. Ai, que chique. Não precisa nem de binga pra acender esse fogo, não. Você vai no zoiômetro mesmo aqui, né? Igual eu, assim, ó. Né? Quando você não vê o fundo da panela, tá bom. Aí, eu não tenho paciência de ficar esperando ferver, não. Daí você já bota o miojo, que já ferve tudo junto. Caiu aqui, já cozinha, já tudo junto. Né? É, já vai tudo, assim, ó. Essa técnica de quebrar o miojo aí foi você que inventou? É, tem que quebrar, né? O povo aí tá achando que é igual a dama vagabundo, que alguém vai vir aqui, ó. Não é assim, não. Tem que quebrar. Aí, ó. Aí agora, né? Você tem um negócio pra mexer? Tem, aqui é tudo a Dona Benta, ó. Olha que pink. Pode escolher aqui. Olha, chique, pai do céu. Mas você mexe, né? E espero que isso daqui não... Como é que é o nome? Não transborde, né? Um ferva leite. Olha... Tudo é possível. Bom, vamos esperar cozinhar, então. E é a gente isso. Faz aquela mágica aqui para terminar essa receita maravilhosa. Vai ficar bom, hein? Já cozinhou os seus ingredientes? Quais foram os ingredientes? Você não falou dos ingredientes que você usou nessa receita. É que tem tantos ingredientes para a gente usar nessa receita. Então, leite, miojo, queijo... Primeza, né? Olha. E requeijão aí, né? Porque era pra ser molho branco, mas não sei fazer molho branco. Daí a gente já bota o leite, o queijo, tudo junto. Molho branco. Essa receita é de sua autoria? É nada, então, ela né? Pegou não. Lá na... Eu não tenho essa criatividade. Eu vou ligar aqui, tá, Ana? Pode ligar. Se ferver tudo isso aí, olha que benção. Olha, mãe. Mas continuando ali, Ana, que curso você faz? O que, que você estuda? Então, tá bem longe de... culinário ou algo assim, né? Aí você que bota, bom, ó, que quando bom. Já tiver mais enxuto assim, né? Aí que o seu leite tiver transbordado, caído no fogão da sua mãe, você pode botar o queijo, tá? Aí você bota um tiquinho de queijo, um tiquinho não, bota bastante, tanto você gostar, né? E bota tempero também, tá até esquecendo o tempero. Tá com cara de pronto. É, pronto tá, né? Só não sei se tá bom. Então vamos provar. Vamos lá. Vamos provar. Se você quiser botar um queijinho por cima pra ficar mais consistente... Não, mas eu acho que tá bom. Tu não vai, assim vai comer? Não. Eu tô com medo. Eu não vou comer, não. Deus me livre. Não, brincadeira, gente. Eu tô com medo. Gente, ficou bom, hein? Não. Surpreendentemente, ficou bom. Eu duvido. Tá gostoso. Tá gostoso. Eu não tô dizendo nada, eu vou contar a verdade. Não, né, Larissa? Aqui a gente fala a verdade só, né? É. Eu não posso comer. A Roberta se escapou. Tá, Ana, mas não é porque você fez, é porque eu não posso, eu sou alérgica ao glúten. Então eu não vou experimentar pra não passar mal hoje, mas tá se a Larissa tá falando, é verdade. Gente, ficou bom. A Larissa não engana, ela fala a verdade. Eu falo mesmo. A Larissa, ela tá assim. E a cara dela, quando ela não gosta. Ela tá assim. Todo mundo vê. Ficou bom. Uma delícia. Mas eu vou deixar você comer, quem sabe? Tu vai falar. Ficou bom mesmo? Nossa, eu achei que tinha ficado bem ruim. Verdade mesmo. Viu? Nossa, ela pra mim que tava horrível. Mas... Nossa, eu já achei mais um talento pra mim. Você tá doido? Tá bom mesmo. Verdade. Faz na sua casa aí, né? Aí, vamos lá, né? Ficou realmente... Ficou bom. Foi bom. Ficou bom. Ana, obrigada por aceitar esse desafio aqui de vir na nossa cozinha e vir aqui mostrar um pouquinho do seu talento, que não é era muito culinária. Grande. Parabéns. Muito bom esse bate-papo hoje, Ana. Valeu. Eu fico muito feliz. Foi muito bom te conhecer, conhecer teu trabalho e vamos tocar pra frente. Vamos, igualmente. Vamos seguir. Então é isso, pessoal de Medianeira aí, barzinho, região. Tamo aí, né? Quiser ir, chama na DM do Insta, mensagem pras meninas, entendeu? Vou começar a colocar meu número de contato também na bio do Instagram. Segue lá. E tamo aí, pra qualquer ocasião, né? Até cozinhando, então, também. É isso aí. Deve vir. Agora bota a tererê pra eu tirar o gosto. Ela falou churrasco, não é o que ela faz, churrasco. Eu não faço, não, gente. Ela canta. Só pra comer. Ele toca viola. Mentira, eu sei fazer pão de alho na air fryer. É um pedaço do churrasco, rapaz. Bom, gente, nossa casa de hoje fica por aqui. Até o próximo programa. Da Violê.
'cause the teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre, the true love of the mademoiselle, and now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. Said I said you, was he gonna show you never can tell?